Bom, aproveitando também o começo do ano letivo, professores e alunos que querem solicitar o passe livre já podem preencher o formulário para pedir o benefício. Tem algumas regrinhas para ser contemplado e também todo um procedimento para seguir para garantir que o pedido vai ser aceito. E para ajudar a gente nesse processo, nós vamos chamar a repórter Daniela Rivas, que vai contar qual é esse passo a passo. Dani, é com você. Ei, gente, tudo bem? Bom, hoje eu vou falar com alunos e professores que precisam solicitar o passe livre intermunicipal. Vale lembrar que o passe livre isenta as pessoas, os alunos, do pagamento das tarifas e esses alunos precisam ser contemplados com alguns programas sociais para poder solicitar esse benefício, como o ProUni, o FIES ou até mesmo cotas. E também ele precisa ter uma renda per capita de até R$ 1.980, o que dá pouco mais de um salário mínimo. Para se cadastrar, é necessário entrar no site da EMTU, que aparece aí no seu vídeo, e clicar na opção passe escolar. Lembrando também que as instituições precisam estar devidamente cadastradas. Portanto, é isso, pessoal, reforçando mais uma vez, né, um complemento importante, passe escolar gratuito para quem precisa. Então, vão atrás dos seus direitos e voltamos para o estúdio. Muito obrigado, Dani. Com certeza essas informações vão ajudar muita gente que depende, né, da gratuidade no transporte público. E olha, quem tem acima de 60 anos também tem direito à gratuidade nos trajetos intermunicipais, viu? É só solicitar um cartão de passageiro especial. Para conseguir o benefício, o idoso tem que procurar o guichê da empresa onde costuma viajar e lá eles vão passar todas as informações para emitir o documento. Mas atenção, cada empresa tem um cartão, então quem costuma viajar por mais de uma empresa vai ter que solicitar mais de um cartão.